Sociedade civil ha torcido ali Manolo reta na apoio à subvenção pública o seu governo a implementa o programa HAT. Governo Lihusi Gabinete e Apoio Sociedade Civil apoia orçamento Tokonen para organização Sociedade Civil Atusida Hatnulu Recin, neve preencher requisitos sobre implementa programa Boa Governação, Educação Civil, Empoderamento Comunitário, no reforça instituição Sociedade Civil. Coordenador Gabinete e Apoio Sociedade Civil Hateten e apoia subvenção pública, né? O enhira organização Sociedade Civil Sira, lahalo serviço ter plano no contrato neve IHA, se reta notificação, possibilidade elimina os parceiros. Hoy me represento de área de gobernación, ni catac organización si no vemos mayor iniciativa si la talo promueve boa gobernación, representa de educación cívica o representa de empoderamiento comunitario y no tenemos organización balo no vemos que liga bajo hackbit institución sociedad civil racic, mai si no representativo de ti y hoy lo ramia si no mucho con 40 organización. Mas se continua a ser o horário, se continua a tomar banho, o contrato ser no outro. E mais lá, se não é deite. Também, a organização ser bem, a proposta passa. Nem o valor, por exemplo, 100 mil. Agora, a minha prova deite é 40 mil, nem tem o ajustamento. Então, nem tem o ajustamento sério. Nem tem o ajustamento e nem plano. Plano atividades durante 8 meses. E não temos, nem tem que ter o ajustamento, nem orçamento, nem bem, a minha atum. E Bauin, baseado no plano de atividade, a equipa Gabinete de Apoio à Sociedade Civil continua a monitorização e tem a ramada de avaliação. A organização tem a bem que a performance dia e a execução, a transparência, a gestão, a intervenção, a atividade, a conadune. Nina tarjeta ne bema menciona ni proposta da la ruma tino in bel continua sei parceiro ma si ne bema malandro itua da la ruma bel hatun o belemos belemos elimina si rosi parceria. Diretor Executivo do Fórum Organização Não-Governamental Timor-Leste, nebe sai beneficiário da subvenção ne hateten, contrato ne durante fulangualu, nebe sira se executa ou implementa programa HAT, nebe identifica uma, inclui evento, conferência, sociedade civil, ba ASEAN, nebe Timor-Leste, se sai uma nain. Nesse todo hateten, tine dané, fontil, honi membro, se sai uma nain ba evento, conferência, sociedade civil, ba ASEAN, nebe. Nebe kita se organize ya setembro tina nani yani antawa mi husu aso intuang ke sira apoyo ami. Ida sel pliliu kona ba boa governasau nini ya nebe ke sira mos apoyo am kwa atus prihunida nebe ke sira sira apoyo la ami. Nebe am total nebe ke sira atus rihun rua resi. Rihun nebe kami simu ba tina nani. Espera katak. Tama fontil rasik mos ya mandatu hat nebe ke sira si finansial. Liliu kona ba forsa kona ba komunikasau coordenação, serviço de advocacia, na moça, empoderamento, para membros, né, bem, a minha outra, nós somos de tilanense faica, nós somos, né, Orçamento subvenção pública tina rio rua Ronulo Resinhat nebe gabinete apoio sociedade civil apoia a organização sociedade civil atusida resine faheba boa governação rihun atustolo educação cívica rihun atusito limanulu empoderamento comunitário tokonida resin no reforça instituição sociedade civil rihun atustolo Santina de Jesus Agostinho da Costa GMN.